de um luto ser canto de exaltação. Onde lágrimas rolam, mas não são de tristeza, não. Morte é esta que gera em nós alegria. Pro trigo nascer tem que morrer o grão. Quem perde ganha, quem morre vive. Eu me rendo pra tudo entregar. Escolhe os loucos, confunde os sábios, pro teu reino anunciar. Grão de trigo germinado gera vida para os teus. O que morre tem mais vida, vida plena em tua presença, Deus. Grão de trigo germinado gera vida para os teus. O que morre tem mais vida, vida plena em tua presença, Deus. Nós estamos aqui mais uma vez com o nosso programa Jovens Sarados, Academia para a Sua Alma. E é com muita alegria que nós queremos dar continuidade a esse tempo pascal. Nós vamos falar sobre a alegria da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Essa alegria que nos transforma, essa alegria que traz vida nova, vida plena, vida em abundância. Jesus ressuscitou, aleluia! Boa noite para você que está aí nos assistindo pelo canal de TV Canção Nova, no nosso programa Jovens Sarados Academia para a Sua Alma. Seja bem-vindo vocês jovens que estão aqui. Nossa música maravilhosa, como sempre, trazendo para nós essa alegria, né? A alegria que eu quero dizer e falar com você, partilhar um pouco hoje, sobre essa alegria que não é uma alegria passageira, que é uma alegria eterna. Quando a gente fala que Jesus ressuscitou, que Ele está vivo, que Ele está presente no meio de nós, nós não podemos esquecer que não é só falar, mas quando a gente vive essa experiência do Cristo ressuscitado, a nossa vida também vai se transformando. Porque que morte é essa que Jesus venceu? Que morte é esta que Jesus passou, padeceu e venceu por amor a cada um de nós? Na palavra de Deus, em 1 Coríntios 15, vai dizer assim: a morte foi tragada pela vitória. Onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Graças sejam dadas a Deus, que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes, inabaláveis, progredindo sempre na obra do Senhor, certos de que vossas fadigas não são em vão no Senhor. Se nós não acreditarmos que Jesus venceu e ressuscitou, venceu a morte, vã é a nossa fé. E quantas coisas São Paulo também vai dizendo aqui. Olha só, em Coríntios 15 ainda, nos versículos 12 e diante, ele vai dizer assim: e se Cristo não ressuscitou, se Cristo não ressuscitou, vã é a nossa fé e a nossa pregação. Então, se a gente prega, né, a vida nova, a vida em abundância, o vencer a morte, esse aguilhão da morte que São Paulo vai dizer que é o pecado, se a gente prega tanto sair do pecado, ter uma vida nova, mas se a gente não acredita que Jesus ressuscitou, tudo isso seria falso, não? E aí ele continua dizendo: assim seríamos também considerados falsas testemunhas de que Deus, porque testemunhamos, falsas testemunhas de Deus, porque testemunhamos contra Ele que ressuscitou Cristo,
a quem de fato não ressuscitou, se é verdade que os mortos não ressuscitam? Se de fato os mortos não ressuscitam, então Cristo também não ressuscitou? E se Cristo não ressuscitou, a vossa fé é ilusória, ainda estáis nos vossos pecados? Então também pereceram os que morreram em Cristo? Se é só para esta vida que pusemos a nossa esperança em Cristo, somos dentre todos os homens o mais dignos de compaixão. O que São Paulo quer dizer aqui? Se a gente não acredita que Cristo venceu a morte, que Ele ressuscitou, tudo que a gente prega é falso, tudo que a gente vive, né, em relação à centralidade da nossa fé cristã, católica, tudo seria em vão, tudo seria uma mentira. Então, como vai dizer depois, né, comamos e bebamos, porque amanhã nós iremos morrer, e com a morte tudo vai se acabar. Não, não. Quando a gente acredita que verdadeiramente Cristo ressuscitou, e é nisso a centralidade da nossa fé, nós vamos vivendo, a partir de então, uma vida nova. Nós vamos vivendo um encontro verdadeiro com Cristo. Quando as mulheres foram ao sepulcro, encontraram o sepulcro vazio, lá foi um encontro com o Cristo ressuscitado, né? Foi a certeza de que Ele já não estava mais lá, que Ele havia ressuscitado. Então, se reacendeu a esperança. Essa esperança que gera a perseverança. Então, nós só somos capazes de esperar no Cristo vivo, ressuscitado, né, se nós transformarmos a nossa vida. Se nós vivemos essa espera a partir daquilo que nós acreditamos, da ressurreição, da vida eterna, da vida nova. Isso traz a certeza de que esse mundo é passageiro, que tudo passa. Então, esse é o penhor da nossa felicidade, da nossa alegria eterna. Por isso, então, nós vamos nos esforçar, como vai dizer aqui a palavra de Deus. Sede firmes, inabaláveis, progredindo sempre na obra do Senhor, certo de que vossas fadigas não são em vão. Nós vivemos aí o tempo quaresmal, quanta penitência, né, jovens? Quanta mortificação, vivendo aí, né, rezando o rosário, acordando de madrugada, quantas pessoas fizeram também esse retiro espiritual e o quanto isso foi bom para fortalecer a nossa fé, para saber que realmente nós precisamos sim exercitar, mortificar, deixar os prazeres carnais, tudo aquilo que nos afasta. Vivemos a renúncia. Vivemos uma vida de ascese, né? O que é essa ascese? Esse exercício para matar os vícios, o homem velho, né? Desse Adão, né? Se em Adão todos morrem, em Cristo todos ressuscitarão, todos viverão. Então, todo esse nosso esforço de viver uma vida dentro dos mandamentos da lei de Deus não é em vão. Eu quero te dizer que a sua renúncia para uma vida nova, para vencer os vícios, para sair da prostituição, da pornografia, da vida velha, não é em vão. Você está adquirindo bens, riquezas eternas, não riquezas desse mundo de bens materiais que passam. Quantas pessoas se esforçam, né, por viver de títulos dentro das faculdades, né, de se gastar a vida inteira por bens passageiros. Nada disso você vai levar para a eternidade, mas são as suas renúncias. Às vezes parece triste, né, ter que renunciar, ter que viver a mortificação, a penitência. Não, mas nós vivemos e nos submetemos tudo isso para vivermos hoje a alegria da ressurreição, da vida que se transforma a partir do encontro com Cristo. Porque eu quero te dizer, se você se encontrar com Cristo verdadeiramente, basta um encontro. Porque é dessa água que você vai sempre querer se alimentar novamente. Aquilo que Jesus disse no poço para a samaritana. Se você... Peraí, mulher. Deixa eu te falar uma coisa. Parece que você não está entendendo, né? Eu estou pedindo de água porque eu estou com sede, mas peraí. Se você aí beber da água que eu lhe der, você nunca mais terá sede. E a partir daquele encontro verdadeiro com a samaritana, a vida dela foi com Jesus, a vida dela foi transformada verdadeiramente. E o que ela fez?
ela correu para anunciar aquele que tinha contado tudo sobre a vida dela. E é a partir desse encontro, dessa alegria, que nós também queremos espalhar, anunciar que é possível sim a nossa vida ser transformada a partir de um Cristo que ressuscitou, que não está morto e que continua a agir nas nossas vidas. Ele fala na passagem, né, da Bíblia, também vai dizer que nós não cremos, né, num Cristo mudo, surdo, cego, que não tem relacionamento com a gente. Não, Jesus fala, Jesus ouve, mas são muitas vezes os nossos pecados, as nossas infidelidades, que coloca, né, como que uma muralha entre nós e o nosso Deus, que não nos deixa ouvir, enxergar, que não nos deixa experimentar dessa luz que nos ilumina a partir da ressurreição de Cristo. Então, venceu a morte, venceu o pecado. Ele venceu o pecado por primeiro, por amor a cada um de nós, para dizer que se Ele venceu, nele nós também podemos vencer e ter vida nova. Então, não desanime, sede firmes, perseverantes, por mais difícil que seja. E eu quero te dizer, você pode cair, você pode de novo se machucar, você pode de novo voltar a essa vida velha, mas você sabe da água que você tem que beber de novo para matar a sua sede. Então, não fique aí, não. Não fique comendo a lavagem dos porcos. Não fique bebendo essa água suja. Jesus tem uma água limpa para te oferecer. A mesma água jorrada do alto da cruz. A água que brota e que da fonte viva que é Ele mesmo. Então, beba desta água. E daí você vai ter a alegria verdadeira. Agora, se você está triste, alguma coisa está errada. Porque quando nós vivemos essa experiência da ressurreição, nem a morte, nem a dor, nem a tribulação, nada pode nos separar do amor de Deus que se manifesta em Cristo Jesus. Então, essa tristeza aí no seu coração, talvez está te alertando a algo que você precisa ainda transformar. A esse encontro verdadeiro que você ainda precisa ter com Jesus. A se deixar verdadeiramente encontrar por Ele. Então, o que te entristece hoje? O que traz essa angústia para você aí no seu coração? São Francisco de Assis vai dizer que a nossa alegria exorciza Satanás. E ele tinha muito firme com ele que, quando ele começava a se entristecer, era um termômetro, né, dentro da sua vida espiritual, de que algo não estava certo. Porque é como eu disse, a gente pode enfrentar as piores dificuldades e tribulações da vida, mas se a gente está unida a esse Cristo ressuscitado, existe uma alegria verdadeira que ela vai afervorando o nosso coração. Que ela não nos deixa desanimar na caminhada. Que ela faz com que a gente levante, acorde todo dia, disposto mais uma vez a lutar para vencer essas tribulações. E essa alegria é Deus quem dá. E ela acontece a partir do encontro verdadeiro com Cristo. Então, essa tristeza pode significar que você precisa se encontrar com Ele. Que você precisa ouvi-Lo. Que você precisa ir lá no seu momento de oração. Você precisa se voltar para Ele novamente. E esse é o tempo. É o tempo da quaresma. É o tempo de poder reacender, reanimar a nossa fé. Quantos, né, quantos daquela época ali, as mulheres, os discípulos, que puderam enxergar com seus próprios olhos, né? E na palavra de Deus vai dizer, felizes daqueles que creem mesmo sem ter visto. E nós podemos crer hoje, porque os apóstolos transmitiram essa fé, essa alegria da ressurreição. Foi tão impactante ver aquele sepulcro vazio, que essa fé chegou até o seu coração, até o meu coração. E por isso a gente pode dizer com toda certeza, o sepulcro está vazio. Ele ressuscitou.
E porque Ele ressuscitou, Ele age nas nossas vidas. E a gente não pode desacreditar do poder de Deus na nossa vida. Acreditar na ressurreição é acreditar no poder de Deus. É acreditar na dignidade, na realeza de nosso Senhor Jesus Cristo. E esse, né, nisso se dá a centralidade da nossa fé. E a liturgia, ela vai nos ajudando, né, com os salmos, com as leituras, com os cânticos, com as antífonas. Então, se você for à Santa Missa, tudo vai vir ao encontro dessa alegria da ressurreição. E você vai sentindo mesmo a igreja clamando para que a sua fé seja uma fé viva, firme, inabalável. Por quê? Porque assim como os homens e as mulheres puderam encontrar Jesus, né, através da ressurreição, porque depois ele veio se manifestando, né, para provar que de fato ele ressuscitou, você também pode se encontrar com ele na Santa Missa, na adoração eucarística, por meio dos sacramentos, da sua vida de oração e da sua fé, principalmente. É só você desejar aí no fundo do seu coração e sua fé vai ser reanimada. Então fale comigo aí da sua casa e você que está aqui, eu quero me encontrar contigo, Senhor. Verdadeiramente. Porque tu és o remédio para minhas enfermidades. Tu és a alegria para as minhas tristezas. Tu és aquele que também ressuscita a minha alma, o meu coração. E nós só podemos dar graças a Ele porque Ele ressuscitou. Então eu convido você a se levantar e vai falando com o Senhor. Senhor, fica comigo. Assim como São Pio dizia, sem a tua presença eu sou tão fraco. Sem a tua presença eu caio, eu me distancio, eu me entrego aos vícios. Mas Senhor, fica comigo para que eu te possa ser fiel. Fica comigo, Senhor, para que essa alegria cada dia se renove no meu coração. Fica, Senhor, comigo para que se acenda novamente essa esperança que gera em mim a perseverança de não desanimar, de prosseguir firme no caminho do Senhor, no caminho dessa vida nova que Ele me proporciona a partir da ressurreição. Obrigada, Senhor. Nós estamos nesse segundo bloco, onde tem o Espírito Santo de Deus, tem a alegria. E a gente dizia, né, no primeiro bloco, essa alegria do encontro que nos faz caminhar com firmeza, sem desanimar, sem desistir. Que você possa transmitir essa alegria da ressurreição no seu trabalho, na sua casa. Quanto é ruim, né, a gente lidar com pessoas mal-humoradas. Parece que Jesus nem ressuscitou, parece que nem tem fé, que não crê em Jesus. Mas quando essa alegria enche o nosso coração, a gente também testemunha através da cordialidade, através do bom humor. O nosso sorriso transforma vidas. E Deus, Ele vai agindo na nossa vida verdadeiramente, vai transformando o nosso coração e nos levando a essa verdadeira transformação. Nós estamos aqui com uma convidada especial, bem-vinda,
é a Dária, né? Ela vai se apresentar, dizer de onde ela é. Boa noite, tudo bem? Eu sou a Dária, eu sou da Missão Vargem Grande Paulista. É uma grande alegria estar aqui, viu? Obrigada mesmo. Alegria para nós, nesse tema tão propício, tão gostoso de falar, alegre mesmo, né, de falar, que é a ressurreição de Jesus. E nada melhor do que testemunhar essa ressurreição de Jesus a partir daquilo que ele faz nas nossas vidas, né? E você também foi alcançada por essa ressurreição de Jesus. E o que aconteceu na sua vida que você agora, né, pode testemunhar para nós, que vive essa verdadeira ressurreição, essa alegria do Cristo que ressuscitou e renovou e transformou a sua vida? Irmã, eu sempre falo que Jesus, ele não só olha o pecador, ele olha a lama junto. E Jesus foi ao meu encontro quando eu estava completamente suja. E ali eu pude entender o que era a ressurreição. Quando eu entendi, quando eu passei a entender que não era sobre mim, mas sobre Ele, e quando eu decidi ressuscitar junto com Ele, tudo foi mudado. Tudo. Jesus literalmente me ressuscitou dos mortos. Porque se dependesse de mim, hoje eu não estaria aqui. Por uma graça especial. Então você reconhece que você esteve muito tempo morta. E que de repente essa graça de Deus te invadiu e foi te trazendo ressurreição, vida nova. E como que isso aconteceu? Eu, em 2016, 2017, conheci os jovens sarados. Eu já era católica, mas eu não tinha, de fato, me entregado a Jesus. Não tinha, de fato, entendido o que era ressuscitar com Ele. E eu tentei várias vezes o suicídio. Eu tinha perdido completamente a perspectiva de vida. Eu não sabia mais o que era viver. Não sabia o que era estar vivo, o que era sentir. E aí, eu conheci os jovens sarados e uma semente foi plantada. Você está falando aí, né, do suicídio, né? Sim. Quantas pessoas, esses que estão te ouvindo, que estão lá em casa, né? Vai perdendo o sentido da vida, né? Quantas vezes a gente tem ouvido falar, né, jovens e adultos, tirando a própria vida, porque vai perdendo mesmo, né? A vida fica vazia, não tem mais sentido, porque verdadeiramente não tem esse encontro com o Cristo de começar a dar um sentido novo para a vida, né? Então, escute com atenção, olha o que Deus faz, né? A partir de uma vida sem sentido. Eu, como disse, tentei suicídio várias vezes. E eu não tinha perspectiva de vida. Para mim era muito mais fácil acabar com tudo. Acabar com o sofrimento. Porque a verdade é essa, o suicida, ele não quer acabar com a vida dele. Ele quer acabar com o sofrimento dele. Ele quer acabar com a dor que ele sente. E era essa a minha sensação, era isso que eu queria. E então eu fiz o meu primeiro retiro dos Jovens Sarados, o Maranatá, e ali uma semente foi plantada em mim. Ali eu comecei a sentir o que era o amor, porque eu não me amava e não sentia amor dos outros para comigo, e muito menos de Deus. Eu não entendi o que era aquilo. E aí eu passei a entender aos poucos e ainda estou entendendo. Porque a verdade é essa, todo dia Cristo ressuscita. E todo dia Ele nos ressuscita. Todo dia a alegria de novo vive. A alegria de novo invade o nosso ser. E tem que ser assim. E você estava totalmente afastada de tudo, não tinha totalmente vida de oração, afastada. Não tinha esse encontro com Jesus, nem sabia direito quem ele era, não falava com ele.
Eu tinha raiva de Deus. Raiva. E por motivos que hoje eu nem sei o porquê. Motivos assim tão mesquinhos que hoje eu fico tentando entender o porquê que eu tinha raiva de Deus. Porque de fato eu achava que Ele não me amava. Mas na verdade quem não me amava era eu mesma. E aí eu comecei a caminhar com Ele aos poucos. Em 2018 eu saí do Jovens Sarados e eu voltei totalmente para a vida velha. Olha só, né? A gente falava no primeiro bloco que é difícil, né? É árduo o caminho com Deus, mas a gente precisa permanecer firme, né? Mesmo sendo difícil, porque Ele venceu a morte, né? Então, nada pode nos separar desse amor de Deus, a tribulação, a angústia, a tristeza. E ela está dizendo que, de repente, ela tava, né, teve essa experiência primeira, mas que depois, novamente, voltou para o mundo, né? Voltei. E voltei um pouquinho pior, porque eu me perdi. Essa é a verdade. Eu entrei, saí e acabei me perdendo. E aí o Senhor não desistiu de mim. Nunca desiste. Nunca, né? Desiste. Ele está sempre pronto a ressuscitar, né? Sim. Qualquer hora, em qualquer momento, basta que a gente abra o nosso coração. Sim, para que ele... seja o mínima brecha que a gente abra. E aí você, que experiência que você teve agora, uma vez voltando de novo, e você disse que foi pior, né? Voltei pior para o mundo, assim. Eu entrei na sexualidade desregrada, me envolvi em um relacionamento que só me causou mais dor. Essa é a verdade. Porque conforme a gente vai se envolvendo no pecado, conforme a gente vai se perdendo, a tristeza aumenta, a solidão aumenta, a escuridão aumenta. É morte, né? Morte. O pecado é morte. Você que está vivendo uma vida em pecado, você está vivendo na morte, verdadeiramente na morte. Porque se o Cristo ressuscita e vence a morte, o pecado é vida, em Jesus a gente tem vida, sem Jesus a gente tem morte. E você foi vivendo essas experiências de morte. Sim, vivendo as experiências de morte e mais tentativas de suicídio e mais perca de mim mesma. Até que eu fui convidada a retornar para os Jovens Sarados. E aí eu dei a minha determinada determinação. Firmeza. Com firmeza. Quando eu resolvi, de fato, entregar a minha vida completamente para Jesus e entender que era com Ele que eu devia viver e entender que Ele queria me ressuscitar e me resgatar da lama, do lixo, da morte, eu passei a entender a alegria de viver, a alegria de fato de ser alguém para alguém. E aí eu me entreguei de novo para Jesus e dessa vez de fato convicta. E aí a minha vida foi transformada. A gente costuma dizer que a morte, o pecado gera morte e que gera desordem, né? Você falou que você foi vivendo também uma sexualidade desordenada, né? Dentro dessa vida de pecado. E como que foi essa experiência? Eu me envolvi com a homossexualidade e uma coisa puxa a outra. Eu sempre falo isso, que é como se fosse um fio. Conforme você vai puxando, mais coisa vai vindo. E era de fato isso que eu estava vivendo. Começou com coisa pequena. Quando eu fui ver, eu já não me entendia mais como mulher. Totalmente escrava, né? Totalmente escrava e do pecado. E a morte que gera a indignidade, né, do ser humano, que é isso que o pecado faz, né? Quando a gente recupera a vida em Deus, Ele nos devolve a dignidade de ser humano. Então, essa desordem que vai se desordenando cada vez mais, né? Sem controle, às vezes. E eu tinha perdido a minha identidade. Porque quando eu voltei para o mundo, eu tinha perdido a minha feminilidade. Eu não sabia mais se eu era mulher ou se eu era homem.
e eu não sabia mais o que eu queria ser. E isso foi me frustrando cada dia mais, cada vez mais. E aí, quando eu voltei para o Jovens Sarados, que eu dei a minha determinada determinação, porque o Jovens Sarados, ele é só uma ferramenta. Ele é só o pontapé inicial, eu sempre falo isso. É uma porta que você abre. Não só os Jovens Sarados, mas a missa, a eucaristia, a confissão, tudo isso nos leva para o mesmo caminho, que é Cristo, que é a ressurreição, que é a vida eterna. E aí eu fui voltando, fui entendendo, fui resgatando a minha identidade, fui resgatando a minha feminilidade. Jesus foi mostrando de fato quem eu era, como ele me enxergava, como filha, como mulher, como serva, como missionária. Tudo isso Jesus foi me mostrando aos poucos. Aquilo que vai devolvendo a dignidade, né? Para você que está em casa, quando eles falam, né, dessa experiência que teve a partir dos Jovens Sarados, que é um estilo de vida, né? Então, tem os maranatás, que são encontros fortes de retiro, de anúncio querigmático, né? Com esse amor de Deus mesmo, que ressuscitou, que deu a vida, que morreu por nós. Então, nesses retiros, o jovem, ele vai vivendo uma experiência profunda desse voltar para a casa do pai, como filho pródigo, né? Que estava fora, que estava longe, e que, de repente, vai sendo resgatado e chamado para uma nova experiência. O filho que retorna à casa e que é acolhido pelo pai misericordioso com um beijo, com um abraço. Então, eles vão, né, novamente se encontrando dentro dessa identidade que é ser filho de Deus, da dignidade de ser filho de Deus, né? E, a partir daí, sendo inserido na vida eclesial, na igreja, na pastoral, para receber os sacramentos, né, que vêm assim como força e graça sobrenatural de Deus para resistir, né, a esse velho mundo, né, resistindo para uma vida nova, para uma vida renovada, transformada a partir de Deus, que foi o que aconteceu com a Dária, né? E agora, dentro desse novo de Deus, desse encontro com o Cristo ressuscitado, dentro dessa transformação de Jesus que te alcançou e que foi ordenando novamente sua vida, né? Que foi te trazendo a sua própria identidade, que foi devolvendo a sua dignidade de filho de Deus. O que você vive hoje como experiência concreta dentro da missão, né? Você é da missão de Várzea Grande? Isso, Vargem Grande Paulista. Vargem Grande Paulista, né? O que você tem vivido lá como experiência mesmo de Deus? Aquilo que Deus fez em você. E aí, como que ficou isso? Ficou só em você ou você distribuiu a outros também? Tenho distribuído. Eu vivo como missionária dentro da missão. Tenho saído para pregar o evangelho. E começou dentro da minha casa também. Porque o meu pai, que vivia nas drogas, ele foi curado para a honra e glória do nosso Senhor Jesus Cristo. Deus, aleluia! E hoje ele não bebe, não fuma, não usa nenhum tipo de droga. Então, quando a gente começa a cuidar do que é de Deus fora da nossa casa, Deus cuida de nós e de dentro da nossa casa. Quando a gente dar para ele, ele nos abençoa, ele nos devolve. Eu costumo dizer que o ato de amar nos cura. Quando a gente ama, a gente é curado. Quando a gente cura uma ferida de alguém, coloca um remédio, um band-aid, a gente também está amando ali. E Jesus é assim. Então, eu queria só deixar um recado para quem está em casa, que você se deixe ser curado e ressuscitado por Jesus. Não só hoje, mas amanhã também e no outro dia. Deixe Jesus amar e cuidar das suas feridas, assim como ele fez comigo. Porque Jesus é o médico, ele ressuscitou e ele quer te ressuscitar, tirar você da lama. Amém. É aquilo que a gente diz, né? Se eu tenho trevas, eu vou me aproximar do outro e o outro também. O que eu vou passar para o outro, a não ser trevas? Mas quando a luz de Cristo me invade, quando eu me aproximo do outro,
os raios de luz também começam a iluminar, assim como aconteceu com a Dária, com o seu pai, com a sua família, com aqueles que hoje ela pode tocar também por meio da evangelização e do anúncio, levando a luz de Cristo e iluminando os corações com a luz dele mesmo. Convido você a permanecer aí conosco. Fique aí para o nosso próximo bloco, não perca, para que possamos vivenciar cada vez mais essa alegria do Cristo ressuscitado. Só o amor faz mover toda a minha vida em direção à santidade. O reino dos céus é dos violentos. Só por amor ao meu Senhor tomo minha cruz. Ao tesouro que encontrei, Jesus, minha pérola de maior valor. Se me perguntarem um dia pra onde eu iria, eu diria: nas entranhas presença, o meu tesouro é tua presença. Eu não poderia estar em mais nenhum outro lugar. Eu deixo tudo pela tua presença. O meu tesouro é tua presença. Deixo tudo pela tua presença. O meu tesouro é tua presença. Eu não poderia estar em mais nenhum outro lugar. Eu deixo tudo pela tua presença. O meu tesouro é tua presença. Eu não poderia estar
quero dizer para você que está nos acompanhando nesse programa Jovens Sarados Academia para a Sua Alma, você que talvez ligou aí a sua TV nesse exato momento, eu quero te dizer uma coisa: você não poderia estar em nenhum outro lugar a não ser na presença de nosso Senhor Jesus Cristo. E você pode ir glorificando ao Senhor por isso, porque à medida do momento em que você aí ligou a sua TV, eu quero te dizer que o Senhor está alcançando o seu coração, o Senhor está alcançando a sua vida, o Senhor está levando vida nova para você. Talvez você esteja passando por momentos difíceis, de tribulações, de tempestades, mas hoje Jesus quer entrar na sua vida definitivamente. Por isso eu convido você a adorar o Senhor. Adore. Adore aquele que ressuscitou dos mortos, que está vivo e que está aqui agora na presença eucarística, corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, o mesmo Jesus que ressuscitou, que deixou o sepulcro vazio. Ele está aqui, Ele está invadindo a sua casa. A luz do Sírio Pascal, a luz verdadeira, a luz dos povos, a luz de todas as nações, essa luz que entra agora na sua vida, que entra agora na sua casa, que invade o mais profundo do seu ser e que dissipa da sua vida todas as trevas, toda a escuridão, todo espírito de morte. Essa luz que agora te ressuscita e que te traz vida nova é Jesus. É Jesus na Eucaristia. É Jesus nosso Senhor. É o teu Senhor. É o teu Rei. É o teu Salvador. O teu Redentor. Obrigada, Jesus. Obrigada porque hoje o Senhor quer restaurar vidas, ressuscitar corações. Obrigado, Senhor Jesus, porque o Senhor vai ressuscitando a fé de muitas pessoas que estavam enfraquecidas. O Senhor ressuscita a sua fé, mamãe, você que está em casa e que já estava desacreditada da conversão do seu filho. Jesus ressuscita a sua fé agora, Ele revigora a sua fé. E sabe o que Ele te diz agora? Que Ele ressuscita o seu filho, que Ele está tirando o seu filho das drogas, da prostituição, do álcool. Ele está dando vida nova ao seu filho, mamãe, através da sua fé, que agora foi ressuscitada e revigorada na presença de Jesus. Obrigada, Senhor Jesus. Ele ressuscita o seu coração. Você, pai de família, que estava desesperado, você estava até pensando: o que que eu vou dar de alimento amanhã para os meus filhos dentro de casa? Eu quero te dizer que Jesus entrou na sua família, Jesus entrou na sua vida agora, através do seu coração que pulsa e da sua fé restaurada agora. E amanhã você vai encontrar um emprego. Não tenhais medo, Jesus ressuscitou e Ele está vivo agora. Confie, papai. Amanhã a providência de Deus vai entrar no seu lar, na sua vida, de forma muito concreta. Deus vai te dar um emprego novo. E esse emprego vai transformar não só a sua vida, mas vai transformar a sua casa. Não vai só transformar financeiramente, mas espiritualmente. Jesus está trazendo providência para a sua vida, para a sua casa, para os seus filhos. Obrigada, Senhor Jesus. Bendito seja por sua presença, porque eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas o Senhor me colocou aqui diante da tua presença, é aqui que eu quero estar todos os dias da minha vida. Você que estava longe de Jesus e de repente você agora foi encontrado nesta oração, Jesus está alcançando o teu coração. Você está aí em casa em lágrimas, isso, mas Jesus está te invadindo agora.
Jesus está te restituindo, Jesus está te transformando, trazendo vida nova para você. Glórias a ti, aleluia, aleluia, Jesus ressuscitou. E esta é a nossa fé. Xanda, laria, lacanda, laria, lacanda. Eu não poderia estar em mais nenhum outro lugar. Eu deixo tudo pela tua presença. O meu tesouro é a tua presença. Eu não poderia estar em mais nenhum outro lugar. Eu deixo tudo pela tua presença. Tesouro é tua presença. Eu não poderia estar em mais nenhum outro lugar. Eu deixo tudo pela tua presença. O meu tesouro é tua presença. Eu não poderia estar em mais nenhum outro lugar. Eu deixo tudo pela tua presença. O meu tesouro é pela tua presença. O meu tesouro é tua presença. Eis aquele que invade nessa noite a tua casa, a tua família. Eis-o aqui. Olhe mesmo para Jesus, te convido a olhar. Aquele que faz nova todas as coisas. É Ele quem entra agora na sua casa e revigora a sua vida. Você que pensou muitas vezes em desistir. Você que muitas vezes pensou em acabar com tudo. Jesus está te resgatando. Obrigada pela sua presença.
sei o que você fez de errado, mas eu sei que você chegou aí na casa e Jesus está aí, você está olhando para Ele. E em lágrimas você se coloca agora diante de Jesus. Eu quero te dizer uma coisa, não importa o que você fez, mas Deus te acolhe com misericórdia. Não importa o que você fez, mas hoje as suas lágrimas de dor, as suas lágrimas que como que clamam para Jesus: Senhor, dá-me força, porque eu não quero mais continuar nesta vida. Eu não quero mais fazer o que eu acabei de fazer. Jesus agora, Ele te restitui, Ele te dá força para vencer toda e qualquer tentação que tem te distanciado dEle e que tem deixado com que você viva num mundo sujo, impuro, escuro, tenebroso. A luz de Jesus agora invade o teu coração, desse Cristo ressuscitado, e vai iluminando o seu coração, a sua vida, e vai te dando força, porque é na fraqueza que em Deus você é fortalecido. E eu quero te dizer que você vai levantar desse chão agora. Você vai secar as suas lágrimas e você vai se levantar daí um homem novo, restaurado, fortalecido pelo poder e pela graça de Deus que agora te envolve, de uma força sobrenatural que vem do alto e que vai fazer com que você permaneça firme, inabalável, convicto na sua fé, na certeza do Cristo ressuscitado. Obrigada, Senhor. Glórias a Ti. Glórias e louvores sejam dados a Ti. E é assim que nós queremos terminar esta adoração, Senhor, dizendo que o Senhor é verdadeiramente o Rei das nossas vidas, o Cristo, o Salvador, o Redentor da humanidade.